É, vou aqui mostrar uma abelha solitária que está aqui nesse coco, pessoal, ó. É, uma abelha verde. É do grupo da Azeoglossa, né? Euglossine, né? É uma abelha solitária verde. Vou ver se consigo mostrar aqui rapidinho para vocês. Com cuidado para ela não fugir. Olha aí, pessoal, ó. Essa é a abelha solitária, ó. Os ovinhos dela, ó. Deixa eu ver se consigo focar bem em cima dela. Aí, ó. A cara dela aí, ó. Certo? Até para ela não voar, né? Que assim ela pode voar. Ó. Olha essa abelha como é linda, pessoal. Ela tem ferrão, pessoal, tá certo? E ela já fez aqui, ó. Ela foi embora uma parte, né? Ó, no coquinho, ó. Aqui dentro não tem nada, como vocês podem ver. Aí desceu um pouquinho agora, ó. Tá se mexendo, ó. Uma abelha solitária verde, muito linda. É, pessoal? Legal, né? Então ela mora nesse coco aqui há muito tempo, pessoal. Fecha aqui de volta o coquinho dela, ó. Ela cola de cera aqui, ó. Aí, ó. Fechei o coco, ó. E ela mora aqui nesse coco, pessoal, ó. Show de bola, aí, ó. A entrada é aqui, ó. Ela fecha toda noite a entrada. E ela mora aqui. Eu tenho até outras caixinhas ali, né, certo? Menorzinha.